Paixão de Cristo de Nova Jerusalém. Oferecimento Uninassal. Valorizar o aprendizado é a nossa grande paixão. Santa Clara, café para fazer a diferença hoje e sempre. E Vitarella, saboreia as diferenças. Tem diferença, tem sabor. Vitarella. Boa tarde, bem-vindos. Que tarde bonita que se anuncia para nós. Olha, eu tenho certeza que eu não sou a única pessoa aqui nessa multidão que está presente a Nova Jerusalém a estar com esse sentimento de reencontro, reencontro com o mundo, reencontro com o outro, de recomeço, de redescoberta, de reinvenção. Mas não é isso mesmo a Páscoa? Ressurreição? Olha, é a minha primeira vez aqui em Nova Jerusalém e o destino caprichou, porque não podia ser ocasião melhor. Depois de 2 anos em que uma peste bíblica transformou em deserto esse lugar que foi construído para abrigar multidões. E olha, eu podia ficar falando horas do ânimo que dá a ver essa realização. Só no Brasil, só no Nordeste, essa organização concreta do mais desvairado sonho. Porque é isso o teatro. O teatro é um sonho desvairado, é um poema sem limites. E hoje, o poema que vamos assistir é uma história que já foi contada e recontada tantas vezes, mas que, quando é encenada, parece que é a primeira vez que está acontecendo. Aqui, parece que esse negócio chamado teatro foi inventado agora, hoje. Prepare-se. A partir de agora, a gente vai se emocionar, vai vibrar, lembrando do exemplo vivo dele. Exemplo de amor. Amor total, incondicional, absoluto. Amor ao próximo e ao distante. Amor pelo semelhante e pelo diferente. Amor a si mesmo. Jesus. Jesus de Nazaré. Há 40 dias que ele ora. Há 40 dias que ele jejua. Deve ter fome? Dá-lhe de comer? Se és o Filho de Deus, manda que estas pedras se convertam em pão. Está escrito: nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai dos lábios de Deus. Se és o Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque foi dito: recomendou aos seus anjos o cuidado de ti, e eles te tomaram nas mãos para que não tropeces com teu pé na pedra. Também foi dito: não tentarás o Senhor teu Deus. Junta o ódio daqueles que odeiam, porque sofrem fome e sede. Junta o ódio que sublinhas nos olhos dos revoltados escravizados e dos que sofrem injustiças e iniquidades. Pega também o teu corpo e a tua alma e enche-os de ódio até a fronteira da loucura. Toma então esse mar de ódio e com ele varre a face da terra. Muita coisa te darei. Se me adorares, tudo será teu. Retira-te, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás e somente a ele servirás. Ai de ti, carpinteiro de Nazaré. Ai de ti, que terás tua alma triste até a morte. Ai de ti, que terás tua alma triste até a morte. O espetáculo da Paixão de Nova Jerusalém tem essa rara capacidade de fazer do espectador personagem, testemunha. A gente não só assiste, a gente vive a experiência de ser transportado no tempo e no espaço. Logo no começo, a nossa alma se exalta, ouvindo algumas das palavras mais lindas da história da literatura do Sermão da Montanha. O Jesus de Gabriel Braga Nunes nos lança sua plataforma política altamente subversiva. Amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam. Repousa sobre mim o Espírito do Senhor. Ungiu-me para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para pregar a liberdade aos escravizados, para dar aos cegos a luz dos olhos, levar aos oprimidos a redenção, para apregoar o ano da graça do Senhor. Pedro, André, Tiago,
João, vós sois os escolhidos. Senhor, eu não sou mais que um pobre homem carregado de pecados. De vós farei pescadores de homens. Felipe, Bartolomeu, Tomé, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Tadeu, Simão, Judas. Jesus, filho de Davi, dá-nos a tua luz! Bem-aventurados vós que sois pobres, vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que tendes fome, sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, sereis consolados. Bem-aventurados os que têm sede de justiça, sereis justiçados. Bem-aventurados os puros de coração, vereis a Deus. Ensinaram-vos que foi dito: amarás o teu próximo e terás ódio ao teu inimigo. Eu, porém, vos digo: abençoai os que vos amaldiçoam e orai pelos que vos caluniam. Que me adiantará perdoar se todos me condenam? Sou eu que vos digo: amai os vossos inimigos, fazei o bem aos que vos odeiam. Então será grande a vossa recompensa e sereis filhos do Altíssimo. Ele que faz nascer seu sol sobre bons e maus e que faz chover sobre justos e injustos. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dos antigos, o que ouvimos foi: olho por olho e dente por dente. Conheceis os mandamentos: não matarás, não roubarás, não levantarás falso testemunho, não cometerás adultério, honrarás pai e mãe. Mestre, quando virá o reino de Deus? O reino de Deus está dentro de vós. Queremos falar com o mestre? Agora não, ele está ensinando. Por favor, repara que o meu filhinho o veja. Deixai vir a mim as criancinhas, não as detenhais, porque delas é o reino de Deus. Se não vos tornardes parecidos com as crianças, não entrareis no reino dos céus. Filho de Davi, cura os nossos males. Em piedade de mim, filho de Davi. Faz com que os nossos olhos se abram, Senhor. Senhor, dá-me a tua luz. Meus olhos estão mortos. Credes que eu possa fazer isto? A ti, tudo é possível. Seja feito segundo a vossa fé. Eu vejo, Senhor. Eu vejo, Senhor. Eu te vejo, Mestre. Eu te vejo, Mestre. Bendito sejas, Messias da Galileia. Glorifico-te, Pai, Senhor do céu e da terra, porque ocultaste estas coisas aos sábios e as revelaste aos simples. Vinde a mim, todos vós que andais angustiados e oprimidos. Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e achareis descanso para as vossas almas, pois a minha doutrina é leve e suave é a minha lei. Mestre, ensina-nos a rezar. Assim é que há vez de orar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aos que nos ofendem. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo o mal. Jesus! Mestre! Jesus! Mestre! Jesus! Jesus! Mestre! Sai! Retira-te daqui, porque Herodes te quer matar. Vai e dize a essa raposa que vou expulsando demônios e fazendo curas hoje e amanhã. E só no terceiro dia terminarei. João foi preso. João preso? Esses cães romanos. Não foi Roma, foi Herodes. O maldito Idumeu. E que diz o povo? Que faz o povo?
João precisa ser libertado. Quando as espadas estão nos cintos dos soldados de Herodes, que pode dizer o povo? Vem cá. Lança tua vista até o horizonte. Vês alguma árvore? Aquelas sombras ao longe parecem com árvores, porque como árvores estão plantadas na terra. Mas são cruzes! Uma cruz para cada homem que se decidiu a falar ou a agir. Devemos falar até que a última árvore seja transformada em cruz. Há mais homens sob o jugo de Roma que árvores nos montes da Galileia. Vamos para Jerusalém. Trocai por moedas da Judeia as vossas impuras moedas. Para vossas ofensas, seja o filho de Davi. Bendito ele que vem em nome do Senhor. Paz na terra e glória nas alturas. Hosana! Tirai daqui essas coisas. Não está escrito que minha casa é casa de oração? Vós, porém, a transformastes num covil de ladrões. Com que autoridade assim procedes? Destruí vós este templo e em 3 dias o reedificarei. 46 anos levou a construção deste templo e tu pretendes reedificá-lo em 3 dias? Este é realmente o profeta que devia vir ao mundo. Sabemos que és amigo da verdade. Qual é a tua opinião? É lícito pagar tributo a César? Temos ou não temos de pagar? Por que me tentais? Mostrai-me a moeda do tributo. Eis um denário. De quem é esta imagem e a inscrição? De César. Dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Afinal, quem és? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas, mas terá a luz da vida. Se tu és o Cristo, por que não dizes abertamente? Já vos disse e não me acreditastes. És o impostor. Eu sou o Filho de Deus. Continua a blasfemar. Esta mulher acaba de ser apanhada em adultério. Na lei, Moisés ordenou que se apedrejassem essas mulheres. E tu, o que dizes? Se nada dizes, vamos cumprir a lei. Escolheremos a ti para atirar a primeira pedra. Vamos apedrejá-la! Quem de vós não tiver pecado, atire a primeira pedra. Mulher, onde estão os que te acusavam? Ninguém te condenou. Ninguém, Senhor. Nem eu te condenarei. Vai e não tornes a pecar. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas! Sois semelhantes a sepulcros caiados, que por fora se apresentam formosos, mas por dentro estão cheios de cadáveres e de toda espécie de podridão. Vós, no exterior, apareceis justos aos olhos dos homens, quando estáis cheios de roubos e de perversões. Com essas palavras também ofendes a nós, doutores da lei. Ai de vós também, doutores da lei, que sobrecarregais os homens de fardos insuportáveis, quando vós mesmos nem com um dedo tocais nesses fardos. Dura esta linguagem. Isso vos escandaliza? Mestre, estás colocando em perigo a tua vida. Este homem precisa ser detido imediatamente. Não agora. Saiamos daqui. Provocaste a ira dos príncipes e sacerdotes. Pensas que vim trazer a paz à terra? Não, digo-te eu, mas a espada. Daqui por diante, haverá discórdia entre cada 5 que se acharem na mesma casa. Vamos reunir o conselho. Ah, Jerusalém. Se ao menos neste dia que te é oferecido, soubesses o que poderia te trazer a paz. Porém agora estas coisas estão ocultas aos teus olhos. Virão dias em que teus inimigos te cercarão de trincheiras e investirão contra ti e atacarão por todos os lados. Derrubar-te-ão a ti e aos teus filhos.
e em todo o teu âmbito não deixarão pedra sobre pedra. Temos que tomar uma decisão. Como vistes, Jesus de Nazaré está em Jerusalém. Ele deve ser preso e condenado. Seus discursos influenciam a imaginação popular. Acaso a nossa lei condena um homem antes de o ouvir? És tu também, Galileu? Não, mas o homem que quereis prender é considerado profeta pelo povo. Grandes multidões o seguem, vindas da Idumeia, de toda a Judéia, de Jerusalém e da além Jordão. É um farsante! Ele subverte as leis e os costumes. É um agitador e um perturbador da ordem pública. Atentando contra o templo e contra César. E por isso ireis prendê-lo e condená-lo. Prendê-lo, sim. Mas que não seja no dia da festa, a fim de que não se amotine o povo todo. Que seja no dia da festa, a fim de que sirva de exemplo ao povo. Ele deve ser eliminado para sossego da lei e segurança da ordem. Como te atreves a invadir o conselho? É sobre o Nazareno. Quem és? Eu sou Judas de Querió, seu discípulo. Sei que quereis prendê-lo. Sim, e a todos que o acompanham. Quanto me dás para eu vos entregar, Jesus? 30 siclos de prata. Quando o prenderemos? Hoje à noite, no horto, onde todos se recolhem para dormir. Toma, 30 moedas. Esta noite os soldados estarão lá. Judas, pelo preço de um vil escravo, entregas o teu mestre. Judas, teus pés correm para o mal e se apressam em derramar sangue. Por quê? Porque o desencanto entrou no meu coração. Tenho desejado ardentemente comer convosco esta Páscoa, porque não comerei outra antes da Páscoa perfeita, aquela que será celebrada no reino de Deus. Devíamos ter deixado a cidade. Senhor, saiamos de Jerusalém. Ainda estão abertas algumas portas. Podemos sair sem que nos vejam. Assim não poderão te prender. Todos nós te protegeremos. Em verdade vos digo, um de vós é que há de me trair. Um de vós que come comigo há de me entregar. Quem é? É aquele a quem eu der um pedaço de pão molhado. Tomai, comei. Isto é o meu corpo. Sou eu, por acaso? Tu disseste, tu deves saber. O que tens a fazer, faze-o. Tomai e bebei dele todos. Este é o meu sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos os homens pelo perdão dos pecados. Fazei isto em minha memória. Já não estarei convosco por muito tempo. Para onde vais, Senhor? Vou preparar o lugar para vós. E depois que eu tiver ido e vos tiver preparado o lugar, viverei novamente e vos levarei comigo, para que onde eu estiver, estejais vós também. E sabeis para onde vou. E sabeis o caminho. Senhor, não sabemos para onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Eu sou o caminho, a verdade
e a vida. Ninguém chega ao Pai senão por mim. Acreditai sob a minha palavra. Aquele que me ama será amado por meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Não se turbe a vossa alma. Eu vos dou um novo mandamento: que vos ameis uns aos outros, como eu vos amei. Ninguém tem maior amor que o daquele que dá a sua vida por seus amigos. Amai-vos uns aos outros. Pai, manifestei o teu nome aos homens que me deste do mundo. Estes agora conheceram que todas as coisas que me deste vêm de ti, e conheceram verdadeiramente que eu saí de ti, e creram que me enviaste. Dei-lhes a tua palavra, e o mundo os odiou. Pai, o mundo não te compreendeu. Não peço que os tires do mundo, mas que os guardes do mal. E eu não rogo somente por eles, mas por todos os que hão de crer em mim por meio de suas palavras. É chegada a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Pai, glorifica o teu nome. João, Pedro, Tiago, dormi agora e descansai. Meu Pai, se é ainda possível, afasta de mim este cálice de amargura. No entanto, seja feita a tua vontade e não a minha. Tu não beberás, se esta não for a tua vontade. Tu só beberás, se esta for a tua vontade. Porventura és aquele homem que pôs a terra em confusão e fez estremecer os reinos. Também foste ferido como um simples mortal. Foste longe demais como homem. Provocaste os fortes e poderosos. Ficaste perto demais como Deus. Desiludiste os fracos e escravizados. Os que te amam estão nus como os encontraste. E os campos e os tribunais continuam cheios de violência. Bem-aventurados os que têm sede de justiça, sereis justiçados. Tu te fizeste profeta quando eles clamavam por um libertador. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Jesus de Nazaré, tu não beberás. Basta que deis aos homens o que eles querem. Dá-lhes ódio em vez de amor. Dá-lhes guerra em vez de paz. Dá-lhes terra em vez de céu. Pai, afasta de mim este cálice. Não o que eu quero, mas o que tu queres. Como um homem morrerás e cairás como um príncipe qualquer. Seja feita a tua vontade. Levantai-vos. Vamos. Deus te salve, mestre. Amigo, a que vieste? Judas, com um beijo atraiçoas o Filho do Homem. A quem procurais? A Jesus de Nazaré. Sou eu. A quem buscais? A Jesus de Nazaré. Já vos disse que sou eu. Se é, pois, a mim que buscais, deixai ir a estes. Ninguém tocará no mestre. Pedro,
guarda tua espada. Pois quem ferir com a espada, pela espada morrerá. Depois do intervalo, a condenação de Jesus, a Via Crucis, o encontro com Maria. Daqui a pouquinho, em instantes. Como bons discípulos de Horácio. De beber chegou a hora e das danças o prazer desfrutar. Digamos como bons filhos de Satanás. Comamos e bebamos porque amanhã morreremos. Sabe o que mais nos incomoda na figura de Herodes? Ele é humano, se parece demais com a gente. Quem nunca pensou como diz Herodes? Comamos e bebamos porque amanhã morreremos. Luciano Zafir, oculto sob a máscara de Herodes, nos desafia fazendo uma profecia certeira. Tremei, homens. Este é o que vai derrubar as tendas e fazer crescer espinhos nos palácios. Herodes, Pilatos te envia Jesus de Nazaré. Estou vendo. Parece pela companhia ser vosso propósito interromper os meus momentos de prazer junto aos meus amigos. A Pilatos é que deves a interrupção dos teus afazeres. Por que eu? Porque vós aqui com este sujo Galileu esquecestes que tendes o mais alto tribunal judeu? Jesus de Nazaré. Então és tu? Pilatos foi cientificado de que este homem é Galileu. Manda-te para que o julgues, pois é dos teus domínios. Foi lá que ele começou a pregar a sua doutrina. E o que é que ele prega? Podeis informar ao vosso amado rei? É um agitador. Perguntei o que ele prega. Que os homens se amem uns aos outros. O quê? Que os homens se amem uns aos outros. Se ao menos fosse que os homens amem as mulheres dos outros. E que mais? Que mais que ele prega? Que os ricos devem vender o que têm, distribuir com os pobres e procurar o caminho do céu. Mas ele tem uma fértil imaginação. E uma deliciosa doutrina. Olha aí o meu céu! E sabe lá o diabo quanto isso me custa. Então achas deliciosa a doutrina que já arrasta milhares de homens ao apelo da subversão. O astuto e hábil rei Herodes está encantado com o jovem Galileu, a ponto de esquecer a sua própria coroa. Por que degolaste João Batista? Porque o amavas? Responde, Herodes! Cala-te! O resto ouvirás de mim, Herodes. Degolaste o Batista porque temias a violência que a sua língua já armava e fazia tremer o teu trono. Por isto o mataste. Cala-te, maldito! Ou eu te mato também. Mata-me e deixa vivo este aí que é mais poderoso que João e fará com que o teu trono caia e role no pó a tua cabeça coroada. Solta-o, Herodes. Solta-o e verás os seus milagres. Solta-o e provarás do seu poder. Quem és tu, afinal? Deus ou o demônio? Solta-o, Herodes, e verás. Qual dos dois está dentro de ti? Solta-o, Herodes, e verás o demônio em suas mágicas. Mágicas? Mágicas! É verdade que ressuscitaste um morto? És mais poderoso que teu rei? Dá-me água! Disseram-me que num festim como este, fizeste um belo milagre. Repete-o agora para o teu rei. Transforme em vinho esta água. Vamos? Estou propondo um acordo entre poderosos. Pilatos, envia-te a mim para que eu te julgue.
Basta-me um gesto e irás para o cárcere. Ou outro gesto, o que faz erguer uma espada e cair uma cabeça. Mas posso também dizer, este homem é inocente. Mandar que seja solto e permitir que tu saias desta áspera Judéia de escalvados rochedos, céu em fogo e corações em ódio. Vamos, é pouco que te peço. Transforma a água em vinho. Não atendes ao teu rei? Negas o seu pedido? Zombas de mim? Não, não. É que o seu poder o abandonou. Como também te abandonaram os teus homens ao te deixares prender. Nada mais és, nem mágico. É este vosso profeta agitador? Um pobre diabo ao qual até a língua se nega a obedecer em sua própria defesa? Aqui entrastes aterrados ante o poder que faria voltar ao nada os príncipes, tornar em aios os reis e suas princesas em amas. E olhai o que vos devolvo. Olhai-o agora, com uma túnica dos tribunos em combate. Tremei, homem! Este é o que vai derrubar as tendas e fazer crescer espinhos nos palácios. Tremei, Anás e Caifás, pois que vai ao campo que esmagará vossas cabeças. Tremei com ele, todos, que de funesto medo já vos contagiou a sua fraqueza. Ide-vos daqui, todos, para Pilatos, fora! Soldados, expulsai-os, fora daqui, fora, fora! Outro personagem de incômoda familiaridade, de uma humanidade desconcertante, é Pôncio Pilatos, o governador romano tão inteligente quanto cínico, que nos desafia a responder: o que é a verdade? De quem é a verdade? Sérgio Maroni faz um Pôncio Pilatos amargo. Quem não olha para as próprias mãos quando Pilatos pede água para lavar as suas e diz: sou inocente do sangue deste homem. A vós pertence toda a responsabilidade. Que o seu sangue não caia sobre mim. Pilatos! Herodes te devolve Jesus de Nazaré. Disse que tu o julgues. Esta é a tua missão. Trouxestes este homem sob acusação de incitar a revolta como um agitador e perturbador da ordem pública. Interroguei-o na vossa presença e não encontrei nele culpa alguma dos crimes de que o acusais. Isso é absurdo! Nem Herodes tampouco. Bem vedes, nada há contra ele que lhe faça merecer a morte. Mas isto é uma irresponsabilidade! Vou, portanto, dar-lhe a liberdade. Vais pôr em liberdade um criminoso que aqui o trazemos para que o condenes? Um homem submetido ao nosso conselho e considerado réu de morte! Este homem é réu de morte! É verdade que és o rei dos judeus? Tu o disseste. Sim, sou o rei. Para isto nasci e vim ao mundo, para dar testemunho da verdade. Todo homem que ama a verdade, escuta a minha voz. E o que é a verdade? De quem é a verdade? Tua, que afirma ser rei, que dizes ter reino e servos, e que impedes que os teus homens lutem e te defendam? Que permites, como rei, que te prendam e atem as mãos? Ou a minha verdade, que de tudo isto está farta? Estais certos de que ele não é um louco? Zombas de nós publicamente, Pilatos. Se ele não é louco, de onde vem então a loucura que vos fez invadir todo o pátio e que convosco já sobe estas escadarias? Vem acaso a loucura de dentro de vós? Além do ridículo, agora também nos injurias. Este homem é réu de morte! Réu de morte! Segundo a tradição, pela Páscoa, eu sempre dou liberdade a um prisioneiro. Em nossas prisões, encontra-se preso Barrabás. A quem quereis, pois, que eu liberte?
A Jesus de Nazaré ou ao assassino Barrabás? Barrabás? Ou quereis sangue somente? Nada temos com Barrabás. Trata-se desse aí. Eu poderia vos dar sangue de agitador melhor do que esse. Solta Barrabás! Barrabás? Morte a Jesus! Solta Barrabás! Vou castigá-lo e dar-lhe a liberdade. Açoitai a Jesus de Nazaré. Eis que vos apresento Jesus de Nazaré. Eis o homem. Crucifica-o! A morte! Morte! Tomai-o e crucificai-o vós. Sabes, Pilatos, que o direito de morte há 40 anos nos foi tirado. Nós temos uma lei. E segundo a lei, ele deve morrer. Ele deve morrer porque se fez filho de Deus. Diz que é Cristo, o Messias. Ele se diz isso. De onde és tu? Quem és tu? Levantam graves acusações contra ti. Pedem a tua vida e que eu te condene e nada dizes. Então não sabes que tenho poder para te crucificar e que tenho poder para te dar liberdade? Poder algum tu não terias sobre mim se do alto não te fosse dado. Por isso, maior pecado tem quem me entregou a ti. Trazei Barrabás. Eis que cumpro a minha palavra. Conforme o vosso desejo, Barrabás é livre. Viva Barrabás! Viva! Viva Barrabás! Agora, já que foi castigado, soltarei também Jesus de Nazaré. Se soltas esse, não és amigo de César. Todo homem que se faz rei é contra César. E tu defendes em vez de condená-lo. Queres ser também acusado de traição? Basta! Acaba de assaltar-me uma impressão de que pareceis ter esquecido do tipo de autoridade a qual vos estáis dirigindo. Inexplicavelmente, fugiu da vossa memória que esta autoridade representa Roma. Eu é que decido a quem, quando e como se deve matar. Eis o vosso rei! Crucifica! Crucifica! Hei de crucificar o vosso rei. Não temos outro rei senão César. A morte! Hei de crucificar o vosso Deus. Não temos outro Deus senão o Deus de Moisés. Eu sou inocente do sangue deste homem. A vós pertence toda a responsabilidade. Que o seu sangue não caia sobre mim. Que o seu sangue caia sobre nós e nossos filhos! Que caia sobre nós! Sobre nós! Sobre nós! Sobre nós! Que seja crucificado. A justiça de Pilatos condenou Jesus, o Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Não há mais tempo.
Será preciso todo esse sofrimento, João. A palavra do profeta tem de ser cumprida. Não pode ser alterada. Exceto por Deus. Exceto por Deus. Somente Ele poderá alterá-la. Pois ninguém pode exercer pressão sobre a sua mão ou cercear a sua misericórdia. Ele que salva a inocente ovelha da boca do leão. Ele que protege o cordeiro das garras afiadas da águia. Ele que cria e altera a ordem das estações e os caminhos do mundo. Não poderá Ele enviar um anjo para deter a espada do sacrifício? A justiça de Pilatos Ele determinará Jesus o destino do meu filho, levando-o para sentar-se à sua direita, como foi predito pela palavra do rei Davi. Maria, escuta! Meu filho subirá aos céus como Elias, numa carruagem de fogo. Como Elias? Não! Segundo a profecia, ele terá uma morte infame, igual à de um homem qualquer, desprezado e humilhado. A Deus nada é impossível. Ele, que pode modificar o curso do universo, não seria capaz de apagar os pecados do mundo sem derramar o sangue do meu filho? Vejam o cortejo. Pai Celeste, tem piedade de mim. Não me poupes de qualquer sofrimento. Mas não me separes do meu filho. Cristine Fernandes faz na medida precisa a Maria, que é mãe de todos nós. Ela não precisa se derramar em grandes gestos para nos fazer derramar lágrimas quando faz de Deus um homem usando apenas duas palavras. Meu filho. Meu Senhor, quem irá rogar por nós? Quem se compadecerá de nós? Filhas de Jerusalém, não choreis por mim. Chorai por vós e por vossos filhos. Porque dias virão em que se há de dizer: felizes as estéreis, felizes as entranhas que não puderam conceber e os seios que não puderam amamentar. Os homens então dirão aos montes: caí sobre nós, e as colinas, cobri-nos. Se eles fazem isto ao lenho verde, o que acontecerá ao seco? Vós que passais, detende-vos. Vós que vos detivestes, olhai para mim e pasmai. José Barbosa nos obriga a enfrentar toda a complexidade do personagem mais enigmático dessa história. Judas vai nos desafiar para sempre, pois nos pede o impossível que está ao alcance de nossa mão: o perdão. A nós que desviamos o olhar, o evitamos, ele chama: vós que passais, detende-vos, vós que vos detiveste, olhai para mim e pasmai. Aqui está um homem.
Aqui está um homem, e eu, Judas! Eu mesmo, quando me recordo, me assombro e estremece toda a minha carne. Aonde ides com tanta pressa? Ver um deus morrer? Esse é o vosso destino. Essa é a vossa vingança, a nossa vingança! Assistir à morte dos deuses. Eu traí um, sabíeis? Eis o que o seu pai, o deus dos exércitos, me disse. Judas, traidor, tu és o símbolo do mal, pois que seja! Símbolo do mal e símbolo da desgraça, símbolo da traição e da vergonha, do ódio, do desprezo e da perversão. Mas lembra-te também que Judas, que tudo isso é teu filho e tua obra, pai do traidor. Por que me fizeste mal? Por que não pudeste me fazer bom? Por que o traíste? A imensidão do seu amor me sufocava. E o infinito da sua misericórdia me causava náuseas. Queria nos dar o céu quando a terra nos bastaria. Ele tinha um segredo. Queria matar o nosso velho Deus. Acreditas que nos seria possível viver sem nosso velho Deus? Sem a ira de sua voz e a implacável vingança de sua mão? Sem o perpétuo furor da sua presença? E ele tinha uma terrível e louca missão. Queria limpar-nos dos nossos pecados, carregar sobre ele os nossos pecados. Que seria de nós, de nossas vidas sem pecado? Vem comigo, terás descanso para teu corpo. É inútil, é a alma também. Um mar de amargura entrou-me pela boca e afoga-me o coração. Vem, é para o descanso absoluto. E qual é o teu descanso absoluto? O que a morte dá. Não! A morte não! Não a morte! Então vive com tuas lembranças e teus remorsos. Clama aos céus o teu pecado e o teu desespero. Se eu falar, nem por isso se aplacará a minha dor. Então te cala. Se eu me calar, nem por isso ela se afastará de mim. Então clama. Ri. Chora, que ajuda a desabafar. Não há mais risos nestes lábios, nem canções nestes ouvidos, nem mais pranto nos meus olhos. Só o desencanto em meu coração. Vem, meu irmão, no desespero. Vem para a grande noite do homem, onde tudo se apaga, onde nada verás, nada ouvirás, nada sentirás, nada, nem ódio. Nem amor, nem pecado, nem perdão, nada, apenas nada. Judas vai para a morte, Deus dos exércitos. Contra a minha vontade me lançaste ao mundo vil. Contra a tua vontade saio dele. Evita, se podes, que Judas morra. Evita, se podes, que Judas destrua a má obra que fizeste. Satanás! Em tuas mãos entrego meu corpo. A justiça de Pilatos condenou Jesus, o Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Não há mais tempo. A justiça de Pilatos condenou Jesus, o Nazareno. Se quereis provar a sua inocência, apressai-vos. Não há mais tempo. Thank you.
destruirias o templo e em 3 dias o haverias de reconstruir? Salva-te a ti mesmo! Não te entregaste nas mãos de Deus? Pois que ele venha te salvar, se de fato te ama! Se és o rei de Israel, desce agora da cruz e acreditaremos em ti! Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Não és tu o Cristo, pois salva-te a ti mesmo e salva a nós também. Não temes a Deus quando sofres o mesmo suplício? Nós sofremos o castigo dos nossos crimes, mas ele nada fez de mal. Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Em verdade, te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Meu filho! Mulher, eis aí o teu filho. João, aí tens a tua mãe. Meu Deus! Meu Deus, meu Deus! Por que me abandonaste? Eu tenho sede. Eu tenho sede. Tudo está consumado. Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. Quebrem as pernas dos condenados. Não, esse está morto. Vou tratá-lo como um rei em combate. Não! Trago autorização de Pilatos para que me entregues o corpo de Jesus. Pobre filho, quanto sangue, quanta ferida nessa carne lacerada. Quanta dor no teu corpo torturado. Quanta miséria nesse rosto escarnecido. Quanto horror, pobre filho. O teu cadáver esmaecido. Thank you.
Ficai aqui, de guarda. São ordens de Pôncio Pilatos atendendo a um pedido dos judeus. Pode ter acontecido. E por quê? Qual o motivo? Deve haver alguma explicação. Precisamos descobrir para onde o levaram. Vamos! Por que choras, mulher? Que tiraram o corpo do meu senhor. E não sei onde o colocaram. A quem procuras? A Jesus. Se foste tu que o tiraste, dize-me onde puseste e eu o levarei comigo. Por que procuras entre os mortos aquele que está vivo? Jesus ressuscitou conforme tinha predito. Vai ter com os teus irmãos e dize-lhes que Jesus está vivo. E que subirá glorioso para o seu Pai, para o meu Deus e o teu Deus. E em 40 dias se cumprirão todas estas verdades. Avisa a todos que sigam para a Galiléia. Lá eles o verão. Jesus vive. Ele ressuscitou. Vamos para a Galiléia. Jesus vive. Ele ressuscitou. Jesus vive! Vive. Jesus vamos! Vive. Ele ressuscitou! Paixão de Cristo de Nova Jerusalém. Oferecimento Uninassal. Valorizar o aprendizado é a nossa grande paixão. Santa Clara. Café para fazer a diferença hoje e sempre. E Vitarella. Saboreia as diferenças. Tem diferença, tem sabor. Vitarella.